Olá, bom dia aos amigos do blog do Adrialdo. Hoje nós estamos aqui na cidade de Fênix, nas proximidades da Capelinha, um ponto turístico da cidade, para confirmar aí uma reclamação dos moradores que tem enviado para nós, né? Segundo eles, aqui próximo da Capelinha, estariam sendo jogado lixo que acumula água, e eles estão preocupados aí com a questão da dengue, né? Como Barbosa Ferraz já está numa situação de epidemia, e eles estão muito preocupados com o Fênix. E nós resolvemos passar aqui hoje para confirmar a situação. E infelizmente esse fato é verdadeiro, né? Nós estamos vendo aqui muito lixo acumulado, pneus, vaso sanitário, tudo aí lixo que acumula água. Então fica aí o nosso alerta às autoridades de Fênix para que dêem atenção nessa situação, que olhe com carinho para que Fênix também não venha estar em epidemia de dengue. Valeu, obrigado.